Fala galera, olha que maneira essa imagem de fundo aqui da Luar, hein? Essa podia ter pra gente baixar pra celular, pra papel de parede do computador. Olha aqui o que eu descobri. Se você vier aqui em oferta especial Paixão Literária, cada skin que você ganha, que você compra, você ganha dois coraçõezinhos. E esse coraçãozinho você pode abrir aqui essa caixa que você tem uma chance de obter uma skin do Eino ou da Dólia, ou uma skin de teste de ambos, ou pontos de honra. E aqui, ó, é tipo um cashback, ó. Você pode pegar de 300 a 1.000 fichas de tempo limitado aleatoriamente. Então vamos abrir aqui para a gente ver. O tesouro Notas do Coração. Tem uma florzinha. Vamos ver esse outro aqui. 400 de ficha por tempo limitado. Então olha só que legal. Já ganhamos aqui um cashbackzinho. Meu jogo aqui carregou, agora eu consigo mostrar para vocês o efeito da skin, galera. É ela quem escreve e lê a minha história com uma ímpar delicadeza. Cara, muito maneiro, velho. Increíble, meus consagrados, increíble. Será que tem outra ativação? Vamos ver aqui. O barquinho de papel atravessa os céus, aguardando os fogos que anunciam o verão. O barquinho de papel atravessa os céus, aguardando os fogos que atravessam o verão. Será que tem uma terceira ativação? Eu tenho uma amiga que adora fazer barquinhos de papel. Cara, são três. São três efeitos, três falas diferentes, cara, na animação. Que bacana. Tem quatro, será? É ela quem escreve e lê a minha história. Não, aí quatro já é demais. Tá, vamos ver aqui a da Dólia. Eu tenho um amigo que desenha uns fogos de artifício muito lindos. Cara, que incrível. É impressionante. Mais belos fogos de artifício. O coração vi. Eu sou a leitora e a autora da minha própria história. E ela vai ser linda. Tem três também falas. Bem bacana. Muito bom. Efeitos de animação muito bom, galera. Em breve aí os efeitos do lobby, né? Muito bom. Em breve aí eu posto para vocês os efeitos da skin dentro do game.